apita o árbitro. Bola rolando para Atlético e Vitória. Última rodada do Campeonato Brasileiro 2013. Marquinhos lá pelo lado esquerdo. Saiu o cruzamento. Desvio. Gol do Vitória. Aos 3 minutos do primeiro tempo, o Vitória faz 1 a 0 para a festa do seu torcedor presente ao Estádio Independência, espalhado por todo o Brasil. No cruzamento que veio do Marquinhos, o Juan estava lá na área. Ayrton, saiu o cruzamento, toque, Vitor salvou! Vitória! O Vitória faz o segundo gol no Estádio Independência em Belo Horizonte, para a festa do seu torcedor, com 5 minutos de jogo. Abre 2 a 0 para cima do Atlético, para encher de esperança o torcedor do Vitória. O cruzamento que veio da direita, o Vitor salvou na primeira. Tô pedindo uma falta, o árbitro deu sequência. Luan, na velocidade, Luan bateu pro gol no canto. A bola passou muito perto. Ronaldinho no cruzamento, desvio, a sobra pro Luan. Sensacional, Wilson. E aqui pelo lado direito você vê o Max Biancucci. Bom passe na direção do Ayrton. A bola voltou com ele. Atenção, chega o Ayrton, cruzamento por baixo. Autoriza o árbitro, Ronaldinho Gaúcho. Gol do Galo. Ronaldinho Gaúcho. Ronaldinho Gaúcho. O craque. O gêmeo. É do Atlético. Pra festa do torcedor atleticano. A bola ainda tocou na trave, foi morrer no fundo do gol. O Heber tirou a bola sobre o escudeiro, limpou a jogada, que passo para o Dinei, bateu de longe, Vitor soltou, a chance do Marquinhos, na trave! Lucas Cândido, e faz ótimo passe na direita para Luan, tem Ronaldinho pelo meio, por lá também está o jogo, do outro lado ele tem o Fernandinho, preferiu o Ronaldinho, impedimento marcado. Fernandinho, bola pro Jô, escorou pro Luan, pegou firme, o Wilson, sensacional, de frente para a marcação, Ronaldinho Gaúcho, entregou com o Jô, tem o Fernandinho, bola para ele, já na grande área, limpou, bateu pro gol, o Wilson de novo, Lucas Cândido faz o cruzamento pro Jô, a cabeçada, o Wilson outra vez. Cruzamento para a área, para o Hever, o toque do Gilberto Silva, que veio por trás e a bola foi para fora. Ronaldinho Gaúcho, ótimo passe para o Neto Berola, invadiu, caiu na área e é pênalti. Penalidade máxima para o Atlético. Ele tomou amarelo por causa desse lance, a opinião é do Léo Figueiredo. Agora, o grande craque do Clube Atlético Mineiro, Ronaldinho Gaúcho. Aos 44 minutos do segundo tempo, Ronaldinho empata o jogo para o Atlético. Marca 2 gols do jogo, Ronaldinho Gaúcho. Bola de um lado, goleiro do outro. O craque do time. Quão importante ele é para o time. Bola lá para o Vitor. A bola explodiu na trave no chute do Marquinhos.